Muito boa tarde, amigos. Estamos no ar na live da Sardinha Imobiliária. Hoje é quinta-feira, dia 11 de junho de 2020, e a live hoje está internacional, coisa chique mesmo, está. Boa tarde, Tatiana, boa tarde. Boa tarde, Rit. Muito obrigada por me convidarem. Eu, assim, estou super honrada de estar com o pessoal da Sardinha, de estar com você. Uma delícia falar com o pessoal do Brasil. Toda vez que eu tenho a chance de fazer isso, eu fico simplesmente feliz demais da conta. Obrigada. Que bom, que bom. A Tatiana é especializada em atendimento, em aprendizado, né? Tati, explica um pouquinho como é que é a sua atuação no mercado aí nos Estados Unidos. O que eu faço aqui, né, e eu já fazia no Brasil, eu sou da área de treinamento e desenvolvimento, especialmente corporativo, mas tenho trabalhado muito com as pessoas diretamente. Então, o que eu faço é simples assim: eu treino pessoas para se desenvolverem, para ficarem melhor. É isso que eu faço. Não tem, existem nomes super chiques, né, de se falar, specialist in learning and development, mas nada mais é do que alguém que te ajuda a aprender novos skills, aprender novas técnicas, novos jeitos de fazer as coisas. Ou desenvolver boas habilidades também, né? Porque tem gente que tem até habilidade e não tem quem ajude a aprender, a evoluir, não é isso? Exatamente. Isso foi um excelente comentário que você fez, Rit, porque no fim das contas, às vezes o que falta para a gente é a motivação, que é o que a gente está falando hoje, né? Então, o que eu Justo. faço é ajudar as pessoas a juntarem motivação com técnica. Exatamente, muito bacana. E é um assunto que, particularmente, eu entendo alguma coisa. Eu passei 6 anos da minha vida fazendo treinamentos de atendimento em redes de escola aqui em São Paulo, né? Posso falar, microlins, né? Aonde eu preparava as equipes de atendimento das lojas, das escolas, microlins, como receber os alunos, os potenciais alunos, né? Como conquistar os alunos, a abordagem, o tratamento, tudo isso aí. E foi uma experiência maravilhosa, até porque a minha formação de neurolinguística também ajudou nesse sentido. Eu acho que é um assunto que você deve conhecer e dominar bastante, né? Que é a neurolinguística, que é uma técnica bastante usada por profissionais da sua área de treinamento, né? Sim, sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma. E é muito interessante que nos últimos anos, você falando sobre neurolinguística, né? A neurolinguística ficou bastante difundida, especialmente aí no Brasil, e já tinha assim um bom espaço aqui nos Estados Unidos, mas o que eu gosto disso é que as pessoas estão buscando maneiras de aprender diferente, né? Porque cada pessoa tem um jeito, tem um estilo de aprendizado. Algumas pessoas são mais auditivas, outras são mais visuais, outras aprendem muito mais lendo, outras ouvindo, outras fazendo. Então, eu gosto da ideia de que as pessoas estão buscando a neurolinguística e outras técnicas para se aperfeiçoar naquilo que elas podem se aperfeiçoar. Exatamente. Uma técnica, até para a gente antecipar o assunto aí, que é falar sobre a pandemia, falar sobre esse momento difícil, encontrar motivação na pandemia, em quem, para a maioria das pessoas que estão em casa, e ficar em casa às vezes causa, né, um sentimento ruim. Pô, eu sou improdutivo, não consigo desenvolver nada daquilo que eu fazia antes, né? Ao contrário, você consegue desenvolver até outras coisas que você não fazia antes, né? Mas eu queria lembrar uma técnica muito bacana que eu recomendo para os pais, aos filhos que têm dificuldade de aprendizado, por exemplo, que é o Kumon. Eu tive um filho meu que tinha dificuldade de matemática, e a neurolinguística ajudou muito ele naquele momento, mas o Kumon ajudou mais ainda, porque é uma técnica oriental fantástica, né? Onde você trabalha e reforça aquilo que a criança tem, que ela já sabe, e começa a dar ferramentas para ela evoluir no mesmo aprendizado, no conhecimento que ela tinha ali. E eu acho que até esse método seria muito bom para a gente, para as pessoas que estão em casa, poder desenvolver. Volta naquilo que você tem muita confiança, né? Atua naquilo que você tem muita confiança para poder criar segurança e confiança para outros aprendizados em cima daquilo, né, Tatiana? É bem isso. Você citou com o Kumon, que eu também tenho muita admiração pela técnica, e aí me fez lembrar que a gente, nesse momento em que a gente está tendo que se adaptar a rotinas diferentes, né, a gente se esquece de que, no fim das contas, isso é bom para o nosso cérebro, né? Quando a gente refaz alguma coisa, faz de novo alguma coisa que você tinha o hábito de fazer, e dando um exemplo muito prático, né? A gente tinha o hábito, eu tinha o hábito aqui, por exemplo, aqui nos Estados Unidos, em Michigan, de me levantar num determinado horário, fazer a minha atividade física, tomar meu banho e dirigir para o meu trabalho. Hoje, eu não tenho que dirigir para o meu trabalho mais.
mas eu procuro manter pelo menos alguma coisa parecida com o que eu tinha antes. Então, se for para dar uma dica em relação ao controle da motivação, usando técnicas de aprendizado, usando que o nosso cérebro reaprende as coisas, é primeiro, tenta encontrar uma coisa que você tinha o hábito de fazer na sua antiga vida, continue fazendo aquilo, e a sequência, né, eu não dirijo mais para o meu trabalho, mas eu preciso fazer o meu cérebro se acostumar com alguma outra coisa, então fazer novas conexões neurais. Exato. Então, o que eu vou fazer meu cérebro se acostumar, né, para que eu me mantenha caminhando mesmo numa rotina que começou caótica? Exato. E uma dica aí para quem está em casa é se vista como se for, como você fosse trabalhar. Porque você está trajado, você já informa o seu cérebro que você está se preparando, está pronto para o trabalho, mesmo que seja na sua casa, você está com a sua roupa de trabalho, né, Tati? É uma técnica. É uma técnica que muitas das pessoas se utilizam, e eu gostaria de incrementar um pouquinho na sua técnica aí, falando em motivação. É pensar. Boa. Como funciona para você, né? Para mim, eu funciono se eu continuar mantendo aquilo que eu falei agora, a minha atividade física. Será que para você funciona se você passar aquele cafezinho, ou se você fizer a leitura do jornal? Ai, leitura do jornal, isso é uma coisa muito antiga, né? Se você olhar o jornal lá no seu computador, se você assistir o programa, né? Eu não sei quais são os programas mais no Brasil de manhã, mas vamos dizer Bom Dia São Paulo, né? Se você assistir esse programa, tenta manter uma rotina, uma, pelo menos, todos os dias, enquanto você está trabalhando de casa, para que o seu cérebro entenda, já que o cérebro não separa o que é realidade do que é fantasia, acredita nisso? O cérebro não separa isso, então ele precisa entender que é momento para trabalhar, ou se você não trabalha remuneradamente, que é momento para começar o seu dia. Isso já vai dar um respiro para o seu cérebro entender, opa, hora de fazer o que eu tenho que fazer. Bom, a gente já está no tema, né, da nossa live, né? Já estamos discutindo desde o primeiro minuto, né? Aliás, deixa eu trazer o pessoal, tem muita gente no nosso chat, viu, Tati? Mandando aqui, ó, dando boa tarde para a gente. É legal que essa ferramenta a gente interage com quem está com a gente. Nós estamos em dois canais simultaneamente e no seu canal também. Nós estamos online na sua página, né, no seu perfil do Facebook, né? E, então tem aqui a Renata, sua prima, olha a prima aí, ó. Olha, minha prima, oi, Renata, tudo bem? O primeiro povo que te dá motivação e que te estimula é a família, gente. Sem família, a gente não é nada. Exatamente. Alessandra Valentim também está por aqui. Boa tarde, Alessandra, boa tarde, Alê. O Wagner de Larina também está dizendo que você é ótima, aprende muito com você. A Ana Cláudia Mena também chegou. Boa tarde. A nossa Gorete, que trabalha conosco na Imobiliária Sardinha também. A Silvia está aí, ó, a titia. Olha, minha titia. Uma live em família aqui, né? E a Ana Clara, a Ana Cláudia dizendo que a live está excelente aqui. Aliás, nossos novos recursos aqui, né? A pandemia deu isso também, né, Tati? A gente acabou descobrindo novas ferramentas, né? O que que você entende desse trabalho, nessa opção que as pessoas estão tendo em lives, em aprender, em cursos online? Isso tudo é uma ferramenta que as pessoas vão ter que se acostumar. É o novo normal, né? Eu gosto muito dessa ideia, porque me motivou, né, já que a gente está falando sobre motivação em tempo de pandemia, motivou a voltar a fazer lives, por exemplo. Eu já não estava fazendo mais esse tipo de coisa, não estava mais fazendo live, não estava mais fazendo vídeos, porque eu não tinha motivos para isso. Então, já que motivação é motivo para ação, eu encontrei um motivo, né, que é o fato de estar todo mundo na frente do computador, para voltar a falar para pessoas em larga escala, né? E o prazer de voltar a falar com as pessoas que estão no Brasil, que é a minha terra-mãe, que é o lugar onde eu me sinto mais confortável, né? Em relação à cultura, em relação à língua. E se você me permitir, Riti, de já dar uma puxada aí, né? Para falar para as pessoas sobre motivação, a questão das redes sociais, elas são muito legais, e esse novo jeitão da gente se falar através de uma tela é muito legal. E é muito importante que a gente olhe para si mesmo, quando a gente fala de autoconhecimento, nessa nova mudança, nesse mundo resiliente,
nesse stretch, nesse vai e vem que a gente está tendo agora para aprender novas coisas, e olhar para a gente o que faz a gente ter motivo para fazer as coisas. Uhum. Então, eu estava dizendo que a rede social é positiva, que esse novo jeito é positivo, mas também pode causar uma tremenda de uma ansiedade na gente, né? Uhum. Que é, se eu vejo pessoas fazendo coisas que não combinam muito comigo, será que eu tenho que fazer também? Uhum. Então, usando o meu próprio exemplo, agora a gente vê live a todo momento, né? Todo mundo está fazendo live. Uhum. Eu estou fazendo as minhas lives porque outros estão fazendo ou porque eu tenho um motivo para isso. Uhum. Você está fazendo o que você tem que fazer na sua vida porque você tem motivos para isso ou porque uhum. outros fazem? Uhum. Por que eu trouxe isso? Porque toda vez que a gente faz alguma coisa sem ser baseado no que a gente acredita como pessoa, a motivação acaba, né? Porque motivação não é algo que vem de fora, motivação é algo que vem de dentro. Ninguém se motiva, você se motiva quando você encontra razões para fazer o que você tem que fazer. Uhum. Perfeito, perfeito. Não, eu concordo, até ia fazer uma das perguntas também está baseado nisso, né? A motivação está na gente ou está no outro? Ou a gente pode encontrar um meio termo também? Porque talvez pode ter um meio termo, né? Por exemplo, na situação de exercícios físicos, né? Tem pessoas que não gostam de ir sozinha. Ah, não vou sozinha, só você e a minha namorada for, se meu marido for, se a minha mulher for. Sabe esse tipo de coisa? É claro, às vezes é uma desculpa. Às vezes a pessoa fala, né, eu vou arrumar uma desculpa para não ir. Ah, se você não for, eu não vou também. Mas como é que a gente trabalha isso? Como é que a gente muda, vira essa chave para conseguir ser autônomo, né? De tomar as decisões em benefício próprio, se achar a motivação na nossa própria necessidade. Itch, eu vou dizer que até quando a gente quer fazer alguma coisa na companhia do outro, a motivação é nossa, né? É uma técnica que eu uso bastante nos meus treinamentos, que é a comunicação não violenta, né? O nome é esquisito, né? Mas ela vem infelizmente, uma pessoa que faleceu em 2015, um estudioso, mediador de conflitos, que ele dizia que a gente se comunica de forma violenta quando a gente não tem empatia pelo outro. E uma das técnicas da comunicação não violenta é a gente descobrir quais são as necessidades que a gente tem. Então, vou dar esse exemplo. Por exemplo, eu decido que eu vou fazer atividade física, mas eu tenho que ter alguém comigo. Na verdade, não é porque o outro vai me motivar, é porque a minha necessidade de companheirismo precisa ser atendida. Então, veja, eu vou realizar uma atividade que eu quero realizar, mas eu preciso preencher uma necessidade, a minha necessidade de companheirismo. Por exemplo, eu faço atividade física sozinha e eu tenho um motivo para fazer porque a minha necessidade como ser humano é a necessidade de rotina. Então, independente se tem alguém comigo ou não, o meu motivo para agir é respeitar a minha rotina. Eu sou como se diz em inglês, uma freak controller, em termos de gestão de tempo. Eu funciono, o meu motivo para ação, e aí eu dou uma dica para você, se você gostar disso, eu tenho tudo no meu calendário. Então, o meu motivo para ação é ter certeza de que eu fiz tudo que eu tinha que fazer. Outras pessoas têm outros motivos. Então, tudo é baseado na sua necessidade como ser humano. Boa, sensacional. E deixa eu ver aqui, temos aqui algumas perguntas também, aliás, algumas já foram até respondidas, né? A gente já conversou, você falou sobre as redes sociais, isso também é uma coisa que hoje, né, eu trabalho com rede social, trabalho com marketing digital, e eu digo para você, hoje eu até escrevi no meu Twitter, até decidi que eu não quero entrar numa linha de discussão e que nada, não me soma, não me traz nenhum tipo de benefício, né? Nenhum tipo de tranquilidade, ou eu consiga ajudar as pessoas a compreender esse momento, né? Porque hoje a rede social virou uma pandemia, né? A rede social virou um pandemônio, desculpa. Usei já essa expressão. As redes sociais não estão ajudando muito as pessoas na pandemia, né? Estão transformando as pessoas em coisas que talvez elas não gostassem de se ver, porque tem muita gente que a rede social passou do limite já, né? Uhum. Eu diria que, linkando com o nosso tema, que é impossível, né? Uhum. Eu sou o tipo de pessoa que só tem um motivo para estar na rede social porque eu estou fora do país, né? E eu gosto muito de ver o que a minha família coloca, o que os meus amigos colocam, e também é um jeito de eu mostrar para as pessoas o que eu estou fazendo. E também é uma ferramenta de venda para mim, né?
porque eu vendo o conteúdo, então o único jeito é falando para as pessoas. Agora, qual que é o seu motivo para estar na rede social? Se o motivo estiver baseado no que os outros querem de você, aí que a gente desmotiva. Agora, se o seu motivo... Vou dar um exemplo do meu marido, que deve estar assistindo. Oi, Júlio, tudo bem? O motivo dele estar assistindo agora é porque eu estou aqui, porque senão ele não teria motivo. O que ele tem na rede social dele? O que que motiva ele a entrar no Facebook dele, por exemplo? Ele segue coisas que ele gosta. E o resto, ele simplesmente não olha, ele não tem. Então, já que a gente está falando que virou um pandemônio, né? Dá uma limpada lá, ou coloca na sua agenda, né? Como eu acabei de falar sobre gerenciamento de tempo, para ter motivação, coloca na sua agenda qual é o horário que você vai olhar para a rede social. E assim, se não for para te trazer nada, gente, tem milhões de outras alternativas. Isso. E outra, né, também, outra coisa, é não se deixar envenenar, né? Você vê um assunto político, ah, é Bolsonaro, é PT, é não sei o quê, e vai lá e quer discutir, quer ter razão, quer ir justamente, né, dar murro em ponto de faca, como a gente diz aqui, porque não vai levar a nada, né? Então, vá buscar o que te motiva, o que te apraz, né? E que não tira do seu centro, da sua harmonia, porque a sua harmonia é muito mais importante do que você vencer uma disputa de razão, opinião, qualquer coisa do tipo, né, Tati? É, isso daí tem a ver com o fato de que muitas vezes a gente se sente deprimido, chateado, desmotivado. Isso é por causa do conteúdo que está vindo de fora. Agora, não é o conteúdo que vem de fora que te desmotiva. É o jeito que você olha para o conteúdo que vem de fora. E o seu arbítrio de fazer uma faxina mesmo, assim, de não olhar. É, recentemente, aqui nos Estados Unidos, vocês devem ter acompanhado que a gente teve uma porção de protestos por conta do que aconteceu com um rapaz em Minnesota. É, eu e meu marido assistimos as notícias durante um tempo e decidimos recentemente, aí desde a semana passada, não ver o jornal de manhã, né? E por que que a gente não quis ver o jornal de manhã? Porque aquilo estava nos causando desconforto. Mas não era o externo que estava nos causando desconforto, é o jeito que a gente recebia o externo. Isso parece uma conversa de louco, mas pode até ser papo para um outro dia, que é o seguinte: ele me faz mal, ele me faz sofrer, eu perdi o emprego, estou desmotivado. Ninguém faz nada com você, é você que deixa os outros fazerem. Permite, né? Agora, tem como ter motivação o tempo todo? Haig, lá em cima? Ou não tem jeito, é uma montanha russa, a gente acorda mais animado um dia, no outro dia menos, acorda até animado e vai até o meio do dia e a bateria já dá um lowdown ali, você já a bateria psicológica, né, claro. Como é que a pessoa entende isso? Não dá para ser motivado o tempo inteiro? Definitivamente não. Você vê alguém motivado o tempo inteiro, assim, ou a pessoa ela tem uma válvula de escape, ou ela decide ser assim. Eu sou uma pessoa que as pessoas dizem que eu estou feliz e motivada o tempo inteiro, né? Eu sou esse exemplo assim. Mas eu vou te dizer uma coisa, tudo tem a ver, de novo, com os meus motivos, né? Um bocado de gente, quando eu morava em São Paulo, o time que eu liderava, né? Espero que tenha alguns deles assistindo aí, me diziam que não conseguiam acreditar como um ser humano ia para a academia às 5h30 da manhã. Passa chuva ou passa sol. Eu não acordava todos os dias às 5 horas da manhã, vamos para a academia, está 8 graus. Não é isso, não é isso. Eu não estava motivada porque eu era motivada o tempo todo, é porque eu tinha um motivo, né? Eu tinha um goal, um objetivo lá no final, que era saúde, sei lá o quê, manter o peso, eu não sei lá qual é o seu motivo. O meu motivo eu sei qual é: eu quero viver 95 anos e ter os meus joelhos intactos. Esse é o meu motivo, né? Todo o resto é consequência. Mas que eu acordava feliz e saltitante? Absolutamente não. O que eu digo sobre isso, Rich, é o seguinte: você vai ter altos e baixos, e eu sou do tipo de pessoa que acredita que felicidade é todo dia, não é uma porta que eu vou abrir depois disso ou depois daquilo. Então tem dias que eu tô mais motivada, tem dias que eu tô menos. O que conta, na verdade, é o tempo que você fica ancorado num determinado sentimento. Então, hoje eu acordei meio down, meio triste. Quanto tempo eu vou demorar para olhar para isso? E vou usar uma palavra aqui que está super na moda. Quanto tempo eu vou demorar para ressignificar o que eu estou sentindo? O que não dá, o que não é bom para você, é você ficar naquilo por dias e dias. Mas, claro, você pode estar triste hoje e super feliz amanhã. E isso é viver, isso é ser gente, né?
Super natural, super tranquilo, né? Agora, o que que você entende? Como as empresas no mundo estão trabalhando essa questão? Bom, vários países já passaram pela pandemia, tem lugares já voltando ao normal, tem a Europa voltando ao normal, tem alguns países ali que, inclusive, nem pegaram tanto o problema da pandemia, porque eles se controlaram num tempo mais rápido e conseguiram retomar de forma mais rápida também. Como é que você entende que as empresas devam trabalhar a motivação com seus funcionários em relação até à pandemia também, já que esse é o tema central? Olha, eu vou te dizer por experiência própria, por estar vivendo aqui nos Estados Unidos e te passar como é que esse país, né, que é um país continental também, como, ainda maior que o Brasil, mas tão grande quanto, como as empresas têm tratado isso. Primeiro, as empresas têm entendido que cada pessoa tem um tempo, né? Eu tenho visto em milhares de empresas que eu tenho contato aqui, milhares não, né, isso foi demais, com várias, centenas de empresas que eu tenho contato aqui, que eles estão deixando os funcionários terem um tempo e não estão pedindo a mesma produtividade do que antes, né? Porque as pessoas trabalham de um jeito diferente. Por exemplo, existem pessoas que são super extrovertidas e que se reenergizam com outros. Então, essas pessoas tendem a sofrer um pouco mais. Os introvertidos, papá, rapidinho, já acharam uma rotina, já acharam um jeito e estão felizes atrás do computador, né? Atrás, não no sentido pejorativo, mas trabalhando em casa. Então, as empresas estão dando um tempo ao tempo e dando treinamento. Eu, assim, em vez de trabalhar menos, estou trabalhando mais, porque as empresas estão treinando em como trabalhar remotamente. Eu tenho dado treinamentos desses sem parar. Como organizar a sua gestão de tempo nessa nova rotina, e que você falou que vai ser uma rotina, eu acho, constante, né? Muitas empresas não vão voltar 100% para o trabalho ao vivo e a cores, né? Trabalhando Ainda. inteligência emocional, trabalhando comunicação não violenta, negociação de uma maneira agora mais virtual. Então, fazendo da longa história curta, dando um tempo para cada pessoa se adaptar e oferecendo treinamento. Então, a gente está falando de will e de skill, né? Que é o poder da pessoa, como ela vai reagir a isso, suporte psicológico também. E as técnicas, né? As empresas estão oferecendo técnicas para as pessoas aprenderem a trabalhar desse jeito diferente. Respondo sua pergunta. Não, ótimo. Sim, respondeu. Agora, você falou em inteligência emocional, né? Como é que é lidar? Como é que é saber lidar com pessoas que têm até mudança de ânimo, né? Ou de comportamento, aquela coisa toda, que também está ligada à motivação. Às vezes tem a bipolaridade também, ou a depressão, aquela coisa toda. Como é que é saber lidar com isso, né? Utilizando um pouco da nossa inteligência emocional, daquilo que a gente vai permitir se afetar ou não de um profissional, de uma pessoa que está ali do nosso lado, às vezes até na família também, às vezes tem gente que não quer voltar para casa porque se sente muito mais confortável no trabalho, e às vezes a pessoa quer voltar para casa porque não se sente bem no trabalho, sabe? Como é que você entende que a gente pode mudar ou melhorar ou saber trabalhar isso? Eu vou te dizer, eu vou te dar essa resposta, inclusive sobre um aspecto, por uma ótica da liderança, né? Como eu não tenho formação em psicologia, eu não posso dar a ótica Claro, claro, claro. do trauma, né? Ou da depressão, mas por uma ótica da liderança, isso vai valer para com pandemia ou sem pandemia, é olhar para as pessoas que estão ao seu redor e entender como elas funcionam, né? Você, como líder, precisa olhar para o seu time, e nesse momento, mais do que nunca, né? Isso nunca foi tão importante, que é olhar para o indivíduo, né? Então, definitivamente, olhar para como o indivíduo está reagindo a essas coisas. Como é que essa pessoa tem enfrentado? O que ela tem enfrentado? Se aprofundar ainda mais em aspectos pessoais. Se você não conhece a pessoa que trabalha com você no lado pessoal, trate de fazer isso agora, né? Porque você não vai motivar a pessoa fazendo isso, mas você vai dar a liberdade da pessoa ser franca e honesta com você quando ela não estiver se sentindo motivada ou motivado. A mesma coisa com amigos, com família. Na família e com amigos, a gente conhece a pessoa com mais profundidade. Mas um detalhe nesse aspecto: não take it for granted, não tome como garantido que só porque a pessoa vive com você, que você sabe tudo que está se passando dentro dela. Então, abra uma conversa,
tenha conversas periódicas sobre o que motiva aquela pessoa, né? E, de repente, você pode pegar um aspecto de depressão e tudo mais que precisa ser endereçado para um profissional. Sim. A gente vai ter uma pandemia da depressão, porque as pessoas estão isoladas e as pessoas estão com medo. Isso é natural. Então, em suma, olhe para quem está em volta de você. Se você lidera, lidera na sua igreja, lidera no seu prédio, se você é o síndico do prédio, lidera no seu time, agora é hora de conhecer a pessoa por dentro. E aqui nos Estados Unidos isso é muito, muito comum. Os líderes, eles conversam com você aspectos pessoais para saber o que te motiva, né? Como é que eles vão tirar o seu melhor, se eles não souberem? Perfeito, perfeito. Você falou um negócio muito interessante a respeito de a pandemia vai ter o pós-pandemia de tudo que todos estão vivendo, até nas suas casas, que vão passar a voltar aí ao convívio, não tem mais aquela... O que passou, passou, nós vamos viver uma nova realidade, né? Um novo normal, como a expressão que a maioria está utilizando aí. Uhum. Como você entende que vai ser daqui para frente para motivar as pessoas nessas questões todas? Porque você falou, as empresas, nem todas as empresas vão voltar com, né, com todo mundo trabalhando no espaço físico, algumas pessoas vão ficar em casa. Como é que você enxerga que as empresas vão ter que trabalhar até para não desmotivar ainda mais as pessoas numa situação pós-pandemia, porque algumas decisões vão ser bastante duras. Tem muita gente que perdeu o emprego, tem muita gente que reduziu o salário, aquela coisa. Como é que você acha e seria o ideal para que as empresas pudessem amenizar essa situação para trabalhar a motivação desses funcionários, desses profissionais? Kitty, eu acho que eu vou te dar uma resposta que talvez não seja o descobrimento da roda, né? Eu diria que, porque eu vivo nessa cultura aqui, né, e isso é bastante público e notório aqui, como os líderes lideram. Isso não quer dizer que é perfeito, não, tá longe disso. Uhum. O que eu diria é, o líder vai precisar individualizar a liderança, né? Eu falo muito nos treinamentos, falei numa live ontem, inclusive, sobre liderança situacional, que é você olhar para cada pessoa como um indivíduo único. Veja, eu não estou dizendo que você vai ter que dar privilégios ou concessões individuais. O que eu estou dizendo é, a gente precisa aprender que o indivíduo, ele precisa te... você precisa conhecer esse indivíduo de uma forma que você possa apresentar suas soluções adequadas, de forma exclusiva para essa pessoa. Então, a resposta é, quando a gente voltar, né, seja voltar no online, seja voltar no escritório, a gente não vai poder mais deixar de ter um tempo para conhecer a pessoa por inteiro. Porque motivação ensinada em cadeiras de liderança, né, em treinamento de liderança, tem a ver com conhecer o outro, ouvir muito mais. Eu gosto de falar orelhas de Dumbo, né? Os líderes precisam ser mais servidores, ouvir mais e falar menos, porque através do que você ouve é que você sabe o que motiva a pessoa. Até, dando um exemplo bem rápido sobre coaching, né, que eu trabalho muito com coaching e numa metodologia um pouco diferente do que faz o Brasil, a gente precisa entender o que faz a pessoa ir para a sessão com você. Não é dizer para ela o que ela tem que fazer na sua sessão, ela tem que vir com os motivos dela. Senão, era só um bate-papo e dar três rodinhas e uma abraçada na árvore e não funciona coisíssima nenhuma. Uhum. Até porque temos dois ouvidos, né? E uma boca. Significa que precisamos ouvir mais e falar menos. Enquanto a gente ouve, a gente precisa parar de falar com a gente mesmo. Porque às vezes a gente ouve e conversa com a gente. Então, eu estou falando com você, estou ouvindo você, então tem três na conversa, né? Eu, você e eu mesma. É, exatamente. Silenciar um pouco a gente escuta. Eu acho que o mundo hoje, nessa situação de pandemia também, Tati, vai aprender muito com o método Google, né? A empresa Google trabalha muito num estilo, né, com seus funcionários, aonde dá a flexibilidade para eles desenvolverem aquilo que eles são muito bons, incapazes, no tempo deles, no espaço deles e do jeito deles. Talvez a gente vá aprender, talvez o Google, né, os gestores do Google tenha se antecipado a uma possível situação como essa, mas a gente vai ter que aprender muito com eles, né? Isso é um grande ponto que você deu, porque pensa em como você, quando você está lidando com filhos ou gente que você cuida,
ou mesmo amigos, ou até liderados no trabalho. Você fala para a pessoa fazer uma coisa e ela não faz. E aí você fala de novo e ela não faz. E você fala de novo e ela não faz. E aí você fala, não é possível. Eu já falei 3 vezes, será que você não me ouve? É. Na verdade, não é que a pessoa não te ouve. É que ela não soube qual é o motivo para ela fazer o que você está mandando ela fazer. Então, você precisa ouvir a pessoa primeiro, entender as razões dela e falar, né? Explicar suas razões. Ninguém faz alguma coisa sem ter motivo para fazer só porque você mandou. No máximo, é porque está com medo de você mandar embora, ou medo de terminar o casamento, medo porque você é pai, mãe, ou tutor dessa pessoa, mas não porque tem motivo para fazer. Então, você só convence alguém para fazer alguma coisa quando ela encontra o motivo. Não porque você mandou, né? Caso contrário, você manda, ela faz aquele dia, mas no outro dia ela já não faz mais. É. E é o que você falou também no começo, né? Sobre a linguagem de violenta. Como é que é? Isso. Em neurolinguística, a gente tem uma matéria muito que eu gosto muito e que desde então eu aplico muito, que é a linguagem objetiva, é dizer aos outros aquilo que você quer dela e não o que você não quer dela, né? Eu tenho com as crianças, não é dizer não mexa aí, né? É dizer, olha, você vai se machucar. E aí o impacto da informação é outro, né? O não mexa aí, a gente sabe, o cérebro tem uma dificuldade, como você disse. É, agora, se eu digo, você vai se machucar, você vai tomar um choque, aí a informação chega e a pessoa, a criança, a pessoa, né, no caso, estou usando a criança como principal referência, até para os pais entenderem de que gritar não ou gritar, a inflexão prejudica muito o entendimento. Então, é como você fala, é o objetivo que você quer alcançar para que a pessoa compreenda a sua informação e não o contrário disso. E, aliás, muitos relacionamentos não dão certo justamente por isso, porque a gente vive dizendo para o outro que a gente não quer que ele faça, mas esquece de dizer como a gente gostaria que fizesse, né? Um exemplo fantástico que você deu sobre a criança colocando a mão na tomada, né? Se você me Isso. permitir, eu quero ainda incrementar um pouco mais. Claro. Você acha que a criança não entende, né? Então a gente não explica, né? Ah, não vai entender mesmo, então eu não vou explicar. Na verdade, é assim. Eu gostaria que você soubesse que isso é uma tomada, e essa tomada dá choque, choque dói. A gente explica, né? Um exemplo que eu sempre dou nos meus treinamentos de comunicação não violenta, eu não sei se a gente tem tempo ainda, Tem, claro que tem. não importa, tá? Porque o papo é bom, e aí eu vou falar. Eu Entendendo. dou um exemplo que é o seguinte: você está lá lavando sua louça, né? Não importa, você é homem, mulher, não importa. Você está lá lavando a louça, né? E aí a pessoa, né, que vive com você chega em casa, e aí você lavando a louça, você vê a pessoa. Então aí eu vejo, vamos usar o meu marido, vou ficar mais fácil. Estou lavando a louça, o Júlio chega em casa, me dá um beijo e sobe a escada e vai tomar banho. Eu, na minha cabeça, eu penso, nossa, não acredito. Eu trabalhei o dia inteiro, o Júlio subiu, foi tomar banho, sequer ofereceu de lavar a louça para mim. Eu acho que ele não me ama, ele não me respeita. Se ele me respeitasse, ele teria oferecido lavar a louça para mim. No treinamento de comunicação não violenta, eu sei que você falou, eu vou falar. No treinamento Não, eu já entendi tudo isso. de comunicação não violenta, o que a gente ensina? Ok, o primeiro sentimento que eu tive foi frustração, porque a necessidade de companheirismo não foi atendida, né? Que o Júlio passou e subiu. Só que ele não é que ele não me ama, ele simplesmente não foi requisitado, nem passou na cabeça dele. Se eu quiser ter uma comunicação limpa, se eu quiser que ele tenha motivos para me ajudar, eu vou dizer: Júlio, eu notei que você chegou e subiu para tomar banho enquanto eu estava lavando a louça. Eu senti que eu fiquei um pouco decepcionada com o fato de você não ter oferecido ajuda, porque a minha necessidade de companheirismo não foi atendida. Amanhã, você pode lavar a louça assim que você chegar? Eu não acusei. E aí eu vou passar uma outra técnica. Quando você quer realmente chegar num consenso com alguém, você nunca diz, você não lavou a louça. Você diz, eu notei que você não lavou a louça. Eu notei que você não fez isso. Eu notei. Não, você não fez. Você não liga. Você não me ama. Né? Quando você troca pro eu, a pessoa não sente acusação. Né? Porque quando ela é acusada, ela na hora se fecha. Ela fala, opa, como assim?
Bom, mas você também não liga? Eu trabalhei o dia inteiro, eu tenho direito de tomar banho, mas por que você pôs lavar a louça? Por que você não pôs na máquina? Tem máquina de lavar. E aí a briga começa, não é isso? É. Também. Eu acho que é uma técnica excelente, sem dúvida nenhuma. Eu sou mais assim, eu vou lá, faço, e depois eu falo, poxa, chegou cansada, né? Não tem problema, já lavei a louça, não se preocupe, já está tudo resolvido. Porque eu sei que no dia seguinte ela vai se preocupar. Eu sei que ela vai falar, poxa, ontem ele lavou, então hoje é meu dia, sabe esse tipo de coisa? Não, você valoriza, porque você sabe que a pessoa também pode chegar, aliás, todo mundo tem o direito, né, gente, pelo amor de Deus, pode chegar cansado, estressado, nervoso, todo mundo pode, o que não pode é você potencializar quando a pessoa chega, já vem com o problema da rua, alivia, seja o motivo do retorno e não o motivo dele não chegar nunca em casa. Você deu para ajudar no dia seguinte, né? Porque você colaborou. E eu motivei, quero. Né? Motivei. Motivou. Uma coisa que você falou sobre as pessoas chegarem cansadas e desmotivadas, né, em casa, e aí você pode perguntar aí para o meu filho, para o Caio e para o Júlio também. Quando eu morava em São Paulo, eu trabalhava como gerente de vendas, e eu dirigia horas e horas e horas, né? Então eu chegava em casa extremamente cansada. E eu chegava em casa muitas vezes realmente estressada. E não parava para ouvir e estava realmente sem paciência. Eu identificando isso, ao invés de eu esperar que eles adivinhassem o que eu estava sentindo, nós fizemos um combinado. E, gente, isso é real. O meu combinado era: me deem 15 minutos quando eu chegar em casa, eu vou tomar banho. Quando eu voltar, eu estou pronta para isso, para falar com vocês. E, gente, eu chegava em casa, eu beijava meu filho, meu marido, tirava minha roupa, tomava banho. Eles não me perguntavam nada, deixava eu voltar, tomava banho e voltava e começava a falar. Era só o tempo que eu precisava. Por quê? Porque eu deixei claro para eles qual seria a minha razão para falar com eles depois. Por que que eu não estava motivada para falar com eles naquela hora e eu estaria no futuro? Eu disse. Eu não esperei que ninguém... acho que ela está cansada. Sensacional. É isso aí. Mas é isso aí. É se fazer entender de uma maneira mais clara, sem dramas, né? Sem fazer celeuma, né? Sem fazer esse drama todo. Tá todo mundo cansado, vai chegar cansado, um colabora com o outro e a gente vive em harmonia. Exatamente, você não acha? Não entendi? Você não acha que a gente desviou o assunto? Não, eu acho que a motivação tá nisso também, né? Nós estamos motivados em transformar as relações melhores, estão todos dentro de casa, e a proatividade às vezes salva a gente de um problema besta, porque é uma discussão besta, o copo que deixou em cima da mesa é uma discussão besta, o prato que deixou de lavar é uma discussão besta. Quero provocar isso que você falou. Quero provocar isso que você falou. Custa muitas vezes para uns, mas não é bem. Então, mas aí é o valor, exatamente, que as pessoas dão por isso. É a necessidade, por isso que a gente tem que melhorar a comunicação, de dizer assim, puxa, a vida é só uma caneca, por que você está reclamando que a caneca está aqui? Ao invés de dizer assim, você pode me dizer, Rit, qual é a razão que a caneca estando aqui na mesa, não precisa ser complexo assim, né? Claro. Eu gostaria de saber. A necessidade de organização da pessoa pode ser maior que a sua, né? Claro. Então, quando a gente conhece as necessidades dos outros, a gente se relaciona melhor e fica mais motivado, já que nós estamos falando de motivação. E o que você falou, a técnica que você falou, da pessoa chegar e dar uns 15 minutos, é excelente, porque o cérebro vem acelerado. A gente chega com muitas coisas na cabeça. Alguma coisa tira a gente do cérebro logo que a gente chega, porque deixou de fazer, deixou disso e daquilo. Passa os 15 minutos e quando você voltar, você já vai ver com outros olhos. Tanto o que está fora do lugar e principalmente o que foi feito, porque aí o que foi feito você potencializa. Que legal, você arrumou, você fez, muito obrigado, olha que bacana. E esse é o tipo de coisa que eu acho que tem que motivar as pessoas no relacionamento. Antever a necessidade, aquilo que vai chatear o outro e fazer. E não ficar procurando, e não ficar nem, agora eu quero um troféu, hein? Eu sou o melhor marido do mundo, eu sou a melhor esposa. Não, nada disso. Você só faz isso porque a outra pessoa também é importante para você. Não, gente, faz perguntas, pelo amor de Deus. Só o que a gente precisa, é que você se interesse, né, pelo outro. Então, se serve de dica, se interesse. Tenta entender quais são os motivos que a outra pessoa age daquele jeito, por que ela não age daquele jeito. De uma maneira assim, eu notei tal coisa. Você pode me falar um pouco mais sobre isso? Né? Isso a gente usa em técnica de vendas, né? Fale-me mais sobre isso. Porque a gente tem que usar isso com as pessoas que estão ao nosso entorno.
E aí você falou sobre os 15 minutos chegando em casa, só que a gente não vai chegar em casa porque nós já estamos em casa. Que tal dividir com as pessoas que vivem com você o seu calendário? Que tal dividir com eles quais são os seus horários? Primeiro, você tem que ter gestão de tempo, né? Você pode fazer um treinamento comigo, eu não ligo se você quiser, sobre gestão de tempo. Como você vai colocar as coisas no seu calendário? E aí, depois disso, mostra, compartilha. Compartilha com a pessoa que vive, compartilha com seus filhos, para controlar a ansiedade deles também. Especialmente com os pequenos, né? Porque você fala, eles vêm e falam, acham que você está disponível. Posso brincar? Você diz, não, agora não. Daqui a pouco. O que é daqui a pouco? Daqui a pouco para você pode ser 15 minutos. Daqui a pouco para mim pode ser daqui uma hora. Exato. Então, estabeleça a sua rotina claramente com as pessoas que vivem com você. Assim você controla a ansiedade deles. Exato. Tem pergunta aqui, ó, olha só. Patrícia mandou aqui para você falar sobre motivação intrínseca e extrínseca, é isso, né? Olha, eu vou te falar, viu? Fazer uma pergunta, já faz uma pergunta cabeluda dessa, né? A gente está falando intrínseco que vem de dentro e extrínseco que vem de fora. Paty, olha, eu poderia aqui falar um montão de coisa sobre a motivação extrínseca, mas eu gosto muito mais de falar sobre a intrínseca, que é a motivação que vem de dentro, né? O que que faz motivar? Porque eu acredito que a motivação vem muito mais de dentro do que de fora. Você pode, por exemplo, se eu for falar de uma motivação extrínseca fácil de pegar, eu vou dizer assim, o sol me motiva, a claridade me motiva, ou um dia chuvoso me motiva. Isso, de todo jeito, é fora de você, mas é um gatilho para o que vem de dentro de você, que é a minha necessidade de sol faz com que sair e ver o dia brilhante, azul, me faça mais feliz. Eu sou menos motivada pelo sol do que é o meu marido, por exemplo. Mas eu sou mais motivada por fazer um monte de coisas ao mesmo tempo do que ele. Então, o extrínseco. Eu estou trabalhando com você, Rit, por exemplo, e você me dá um monte de tarefa, um monte. Isso é extrínseco, isso está do lado de fora. Você está me jogando coisas que me motivam, certo? Mas tudo isso por causa da minha motivação intrínseca, o meu desejo de fazer várias coisas. Já de novo, usando o pobre coitado do meu marido, ele não é motivado por algo que é milhões de coisas ao mesmo tempo. Ele gosta de fazer uma coisa de cada vez. Paty, eu respondi? Não, acho que sim. Vou mandar aqui, agradecer o pessoal para a gente encerrar a live. A Lília Maria está aqui. Muito obrigado, Lília. Ah, acho que a Andressa respondeu que é sua ex, trabalhava com você, pelo jeito, né? O Mário Rodrigues também, o Robson Sapadoni. Érica Rossetti está aqui também, e aqui por último a Janete Yuki, também aqui acompanhando a nossa live, viu? Tati, muito obrigado, viu? Parabéns pelo seu trabalho aí. Vamos combinar novos temas para a gente discutir aqui, para trazer você, hoje o Leandro não pôde fazer conosco, mas com certeza ele ia ter bastante pergunta aqui para fazer para você. E eu quero agradecer demais aí você dividir seu tempo conosco, essa quase uma hora que a gente ficou aí, 43 minutos. Passa, né? Quando rende, né? Engraçado. E agradecer demais você, que você possa vir mais vezes aqui na nossa live e divulga aí o seu trabalho também, pessoal. Aí com certeza você deve fazer muitos treinamentos online, tá fazendo, preparando muito material online, né? Sem dúvida. Olha, eu quero agradecer imensamente a você, ao Leandro, a Renata, a todo o time da Sardinha Imobiliária, pelo prazer de bater um papo. A gente tinha falado 20, 30 minutos, né, Rit? E aí virou 45. Eu espero que para você realmente tenha passado rápido como passou para mim. E é um prazer enorme, né? A gente, eu tô aberta para bater papo, só para conversar, para falar sobre coisas, compartilhar ideias. E se você quiser saber sobre mim, saber exatamente o que eu faço, se conectar comigo, dá uma entrada lá no meu LinkedIn. Você pode também me adicionar no Facebook ou no Instagram. Você vai me achar sempre como Tatiana Bota, né? Simples de me achar e você consegue ir lá encontrar onde você faz os meus treinamentos. Muito bom. Então é isso, pessoal. Muito obrigado a todos. Um beijo para a Tati. Se cuidem aí, viu, Tati? Eu sei que os Estados Unidos estão normal, mas todo mundo tem que se cuidar, né? Sim. E para quem estiver aqui no Brasil também, se cuidem, por favor. Então, quinta-feira que vem, às 16 horas, estaremos de novo de volta aqui na live da Sardinha Imobiliária, tá bom? Tchau, Tati. Fique com Deus aí. Fiquem bem. Tchau, tchau. Tchau, tchau.